O projeto Bichos do Pantanal é uma iniciativa do Instituto Sustentar, com patrocínio da Petrobras por meio do programa Petrobras Ambiental. E tem por objetivo ampliar o conhecimento para a preservação das espécies e também conservação sustentável através da educação ambiental. O projeto Bicho do Pantanal é um projeto que tem três partes. Uma das partes é pesquisa aqui no Rio Paraguai, onde que eu estou trabalhando aqui em Cáceres desde 2005, junto com o ICMBio. A outra parte é o parte de desenvolvimento, a, a várias atividades sociais aqui em Cáceres. E outra parte é conectividade. Conexão com a natureza, com, junto com as escolas, educação ambiental, usando a ciência de conexão com a natureza. Douglas, qual é agora a importância que o projeto traz para o município? Ah, isso vai trazer vários uh, projetos aqui, vai aumentar a pesquisa aqui. Nós vamos ter muita atenção nacional e internacional, todo focado na Cáceres como ponto para visitação. E em, em tudo parte isso vai ajudar, né, em todas as três partes projeto, Lembrando que ele já está em andamento. O projeto já está em andamento, já tem uh, barco de pesquisador, já tem outros barcos. Uh, nós já estamos uh, fechando parcerias, nós estamos procurando, uh, procurando outras partes interessados para ser parceiros nesse projeto, para englobar todos, para todos nós trabalhando junto, para melhorar a vida aqui, a economia aqui e fazer a pesquisa necessária para esse lugar tão importante para a biodiversidade. Bem, a princípio, quais os parceiros do projeto no momento? Ah, nós temos ICMBio, nós temos IBAMA, tem SINAC, tem a Secretaria de Educação e grande parte da Prefeitaria, é, nós temos a Secretaria de Turismo também, nós temos um uh, grande número aqui de pessoas e instituições e estamos procurando mais. O projeto também, o objetivo é alavancar o turismo de Cáceres da região. É para ajudar porque tem várias formas de, de turismo que pode ser desenvolvido aqui que precisa mais uh, uh, força para começar. Nós estamos na situação aqui que peixe está uh, começando de faltar aqui. A cidade depende muito de turismo de pescaria, só que com peixe uh, começando de faltar, nós temos outras formas tipo observação de natureza. 82 milhões de americanos viajaram para ver pássaros em 2010, uma pesquisa do governo americano. Esse lugar uma riqueza de aves, tanto na Amazônica do que no Pantaneiro Esse lugar é perfeito para desenvolver esse tipo, de, esse tipo de turismo Que traz muita gente para o país, que ajuda projetos com o dinheiro deles também Já está aprovado